pegar aquele corno lá no morro. Aham. Ele quer aparecer, ele quer aparecer. Vamos embora.
está com mais gente do que a saída do ただいま会場内大変混雑しております。押し合わず前の方に続いてごゆっくりお進みください。なお通りの両サイドには歩道の縁石植え込みなどのお付けくださいませ。自分が小盆さんの時とか。Aqui, cara. Aê, tia! Aí é legal, olha essa velhinha aqui. Vai, querida, vou te tirar aqui. Vai lá. Isto é incrível! É incrível! Que coisa mais horrível! Parece o Círio de Nazaré.